Olá, boa tarde para você. Começa agora mais uma edição do Jornal da Record. As queimadas na Amazônia e no Pantanal batem recorde. O governo federal admite que a situação é crítica e as agências do INSS serão vistoriadas mais uma vez para garantir a segurança na pandemia. Agora, no Jornal da Record. Oferecimento Bradesco. Abra sua conta sem tarifa pelo app. Os incêndios na Amazônia nos últimos 15 dias, houve mais queimadas que todo o mês de setembro do ano passado. Boa tarde, Paloma Mendonça. É mais um recorde? Mais um. Boa tarde, Janine. Só em julho deste ano, o aumento foi de 28% em comparação com julho do ano passado. Agora, só nessa quinzena do mês, foram mais de 20.400 focos de incêndio. No ano passado, durante todo o mês de setembro, esse número não chegou a 20 mil. Janine. Obrigada, Paloma. Segundo o INPE, as queimadas na região do Pantanal aumentaram 210% este ano em comparação com o mesmo período do ano passado. Vamos até Campo Grande com o William Franco. Oi, William, boa tarde para você. Pelo visto, é o pior ano de queimadas no Pantanal, né? Infelizmente sim, Janine, é a pior onda de queimadas das últimas décadas. Este ano, o fogo no Pantanal já consumiu mais de 2 milhões e 300 mil hectares de vegetação. Hoje, o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, reconheceu que as queimadas no Pantanal tomaram proporções enormes e que o prejuízo é grande. Janine. É uma tristeza. Obrigada, William. Três pessoas foram presas por suspeita de fraude no sistema do IBAMA. Segundo a Polícia Federal, eles alteravam informações do sistema para beneficiar donos de terra, principalmente no Pará e também no Mato Grosso. A fraude pode ter provocado um prejuízo de 150 milhões de reais. Policiais militares são suspeitos de agressão e abuso de autoridade em Porto Alegre. Boa tarde, Paloma Poeta. Onde é que isso aconteceu? Olá, Janine. Muito boa tarde a você e a todos. O caso aconteceu em um posto de combustíveis aqui na capital. Um PM tentou revistar uma mulher, ela e dois amigos que estavam juntos. Reclamaram, começou uma discussão e os três reclamam que os policiais foram truculentos e agiram com excesso. O caso agora está sendo investigado pela Polícia Civil e também pela Corregedoria da Polícia Militar. Janine. Obrigada, Paloma. Dois operários da construção civil viveram momentos de aflição em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Um dos cabos do andaime de um prédio em obra se rompeu e eles ficaram suspensos apenas pela corda de segurança. Foram resgatados pelos próprios colegas. Graças a Deus, ninguém ficou ferido. Agências do INSS serão vistoriadas mais uma vez. As perícias foram canceladas em todo o Brasil porque os médicos alegaram falta de segurança. Boa tarde, Camila Busnello. Até quando vai essa vistoria? Boa tarde, Janine. Pelo menos até amanhã. Segundo os médicos peritos, das 800 agências no Brasil, apenas 12 têm estrutura para trabalhar e receber o público com segurança na pandemia. Os peritos mantêm o trabalho remoto, atendendo a pedidos de mudança de datas. Outros serviços estão mantidos, mas é necessário fazer o agendamento pelo aplicativo Meu INSS ou pelo 135. Janine. Obrigada, Camila. O presidente Bolsonaro deve ser operado nas próximas semanas para a retirada de um cálculo na bexiga. A informação foi passada pelo médico que atendeu o presidente depois do ataque em 2018. Boa tarde, Lívia Veiga. E ele será operado onde? Boa tarde, Janine. De acordo com o médico do presidente, Antônio Macedo, a cirurgia vai ser em São Paulo, feita por um urologista. A cirurgia é um procedimento simples, mas o presidente já passou por outras operações desde o atentado. Após a cirurgia, o presidente deve ficar de repouso por 5 dias. Janine. Obrigada, Lívia. O secretário do Ministério da Economia, Gustavo N., é o convidado de hoje do JR Entrevista às 10h30 da noite. Você pode assistir essa entrevista na Record News, no r7.com e também nas redes sociais da Record TV. Chega ao fim essa edição. Fica agora com Cidade Alerta. Um bom fim de tarde para você. Se cuidem e a gente se vê amanhã.